Cailan, Raíssa, Rosne Pereira. Olha isso, isso, vem esse esgrima, vamos passar. Maia, ei, mão lá no pescoço, bora, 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 isso. Arthur Ribeiro, Caveirinha, JJ. Maia, ganha esgrima, Maia. E Rian Gabriel, ganha esgrima, Maia. Ganha aquela esgrima, Maia. Tira esse braço daí, Maia, tira esse braço daí. Isso, bora passar, hein. Maia, ganha aquela esgrima lá, aquele braço lá. Bora, bora, bora. Isso, vem essa esgrima! Pressão aí, ó! Bora passar, Maia! Vem a esgrima, Maia! Vem a esgrima, Maia! Tira esse braço aí! Tira esse braço! Vem a esgrima aí, ó! Vem a esgrima! Vem a esgrima, Maia! Vem a esgrima! Bora! Bora! Bora, Maia! Vem a esgrima! Vem debaixo do braço dela! Debaixo, isso! Isso, agora segura! Tira ela da perna! Vamos tirar, vamos tirar! Vamos tirar, vamos tirar! Essa perna daí, Maia, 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 com esse outro braço abaixa a perna dela, bora, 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 ganha a esgrima, Maia, senão ela pega as costas, ganha a esgrima, ganha a esgrima aí, ó, ganha a esgrima, Maia, ganha isso, ganha aí, não solta, ganha essa esgrima, ganha essa esgrima, Maia. Atenção, área de aquecimento infantil, 10, 11 e 12 anos, todas as faixas, lutas casadas. Lutas casadas infantil, 10, 11 e 12 anos, todas as faixas. Fecha a guarda nela, pra você trabalhar agora. Você tem que fechar a guarda nela pra você trabalhar, Maia. Bora, Maia. Tem que fechar a guarda nela, bora, sobe. Ronald de Pinho, Parães da Gênesis, Michael Douglas Barbosa, Paviões. Vai, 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 bora circular, bora, bora circular. Túlio Barco, da Aliança Betim, Lucas Bernardes, Tatame do Bem. Vai, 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 vai,